Passada de mão em mão e com muita emoção, a Tocha Olímpica Rio 2016 passeou por São Caetano até chegar ao Parque Chico Mendes, onde o evento acabou em grande festa. Ao todo, 45 pessoas se revezaram para carregar a tocha. A mesa-tenista Caroline Kumahara foi responsável por dar a largada ao rodízio, que começou pontualmente às 11h35 no começo da Avenida Goiás. Ah, é inexplicável, né? Ainda mais aqui em São Caetano. Eu jogo por aqui, por São Caetano faz muito tempo, amor à camisa, então é muito bom esse reconhecimento. O último a carregar a tocha foi o atleta Arthur Zanetti, que, emocionado, encerrou o evento ao lado das autoridades da cidade. Para o povo de São Caetano do Sul, para esse povo que você está vendo aqui alegre, esperando ansiosamente a tocha e principalmente carregada pelo nosso ícone no esporte, que é Arthur Zanetti. Realmente foi um momento de júbilo para a cidade, um momento de alegria. E nós temos que estar realmente perpetuando esse momento. São Caetano, uma das cidades que a Tocha Olímpica passou, São Caetano é uma cidade onde merece realmente essa lembrança do Comitê Olímpico. Pelo número de atletas que São Caetano leva para disputar em todas as modalidades, São Caetano sempre está participando, está enviando atletas e trazendo medalhas para o Brasil. O senhor acha que com os nossos atletas aqui de São Caetano, que vão participar das Olimpíadas, esse evento proporcionado pela Prefeitura vai dar um up, vai dar uma motivação a mais para esses atletas? Não, com certeza. Isso aí é mais um motivo, né? Sabendo que o povo está o apoiando por trás, dando esse incentivo, com essa alegria que está tendo aqui. E o que a gente quer é isso, fazer com que cada vez mais o esporte amador de São Caetano do Sul e o de alto rendimento cada vez mais desponte no cenário nacional. Um painel desenhado em uma das paredes do Centro Digital na Avenida Goiás homenageou o ginasta Arthur Zanetti, que é o grande nome da ginástica olímpica brasileira e vai representar São Caetano nas competições. Senhora Arquimedes, qual que é a emoção de, na cidade que vocês nasceram e vivem, receber uma homenagem como essa? É muito bom, porque esse tipo de coisa não acontece todo dia, né? Toda hora. Então a gente, como pai, fica muito orgulhoso e de chegar ali onde ele chegou, com toda a equipe, né? Então é maravilhoso demais. Não só eu, como todo mundo está torcendo para ele, mas eu principalmente, né? Agradecer o reconhecimento de São Caetano pelo banner para o Arthur e agradecer à prefeitura que nos dá todo o apoio e nós estamos aí indo para a segunda Olimpíada buscando uma medalha para o país. Seu Antônio, qual que é a emoção de ver a Tocha Olímpica Rio 2016 passeando pelas ruas de São Caetano? Bom, a Olimpíadas é um evento que não é todo ano que acontece, no Brasil é a primeira vez, e eu fico muito emocionado porque eu sou uma pessoa que nasci em São Caetano, moro aqui há 68 anos, tá vendo? Eu sou torcedor fanático do Azulão, e realmente eu fico muito emocionado. Eu fico muito contente de participar desse evento aqui hoje em São Caetano. No mesmo dia, a tocha ainda passou por Santo André e São Bernardo e no domingo seguiu para a capital paulista. A tocha chega ao Rio de Janeiro, sede dos Jogos Olímpicos 2016, no dia 5 de agosto, para a cerimônia de abertura no estádio do Maracanã. Música.